Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para fazer mais um vídeo. Dessa vez é um vídeo especial em comemoração, né, ao meu aniversário e os 4 mil inscritos do canal. Eu trouxe comprinhas e presentinhos que eu ganhei no meu aniversário e vim pedir desculpa pela ausência, porque eu tive alguns dias ausente, porque devido a ser a semana do meu aniversário, eu marquei muitos compromissos e eu só tenho o meu horário de almoço e o horário depois das 6. E eu andei marcando compromisso, sobrancelha, depilação, dentista, enfim. Eu só sei que eu tô muito pendente aqui com vocês de vídeo. Então, eu vim aqui me desculpar com vocês e trazer esse vídeo em comemoração do meu aniversário, os 4 mil, que eu tô muito feliz, graças a vocês. Nós somos 4 mil inscritos já no canal, eu tô muito feliz. E eu vim mostrar pra vocês, vamos lá, pro vídeo não ficar muito longo, tá? Primeiro eu vou mostrar para vocês os presentinhos que eu ganhei. Vou mostrar primeiro o presentinho que eu ganhei da minha amiga Rosélia. Eu ganhei este Body Splash do Boticário Cuide-se Bem. Este é o morango e leite. Eu nunca tinha experimentado. Nunca tive, nunca nem senti o cheiro. E eu achei ele muito gostoso. Ele tem aquele cheirinho de Nesquik, sabe? Nesquik de morango. Ele é muito gostoso mesmo. E ele não é muito doce, tá? Eu achei que ele é até um pouco azedinho. Opa! Já quebra o presente que ganhei. Aí! Enfim. Retomando. Eu achei ele muito gostoso, gente. Foi um dos presentes que ela me deu. E ela me deu também este hidratante. Eu também tava muito curiosa para conhecer. Que é o Ativa Active, né? Que é para quem faz atividade física. Tá falando aqui que ele tem hidratação refrescante e que ele tem D-pantenol e vitamina E, que são muito bons para a pele. Eu testei ele nas minhas mãos, achei o cheirinho dele bem gostoso. Como é que fala? A sensação dele na pele também é bem gostosa. Ele seca rapidinho, tá? E ele é bem cheiroso. Ganhei esses dois. Obrigado, Rô. Deus abençoe. E vamos para o próximo. Ganhei também este marcador de livros, que para quem não sabe, eu gosto muito de ler. Eu só não tenho muito tempo, tá? Mas eu gosto. É esse marcador de livros que é a coisa mais fofinha. Ganhei da minha colega de trabalho, a Gabriele. Ele é muito bonitinho, ó. Tem um potinho aqui. Quer ver? Vamos abrir para ver. Eu não tinha aberto ainda. Então vamos abrir, ó. Ele é assim. Eu acho que você encaixa, né? Aqui na folha. E fica assim, penduradinho. Assim, você encaixa assim. E fica assim. Acho que sim, né? Aqui ele é muito bonitinho, ó. Obrigado, Gabi. Vamos para o próximo. Esse daqui eu ganhei de um amigo que vem aqui no meu serviço todo dia, ó. Ele me deu este conjuntinho de brinquinhos, ó, que é a coisa mais linda. Deixa eu abrir, né? Pra mostrar pra vocês. Eu não abri. Mas eu vou abrir agora. Assim, ó. É muito bonitinho, gente. O de cima é uma pedrinha, ó. De baixo é uma bolinha e o de baixo é um cristalzinho, ó. Bem bonitinho. Três rabinhos de cabelo. Esse aqui é bem forte, hein? Olha. Bem forte mesmo. Um batom, que ele me deu um batom da Ruby. Nunca tive batom da Ruby desses embala. Este vai ser o primeiro. Nossa, ontem eu fui para Ribeirão. E eu, tipo, recebi os presentinhos, eu nem tive tempo de abrir. Tenho medo de
de já estragar o. Não sei. Mas hoje parece que as coisas não estão querendo funcionar muito. Ah, já sei por quê. Tem um negócio colado aqui. Ei, Jesus. Deixa eu tirar aqui. Aí, até já abriu. Opa! Eu não tive tempo nem pra abrir os presentes que eu ganhei. Só pra vocês terem uma noção. Olha que bonito. Eu não sei se ele é mate. Deixa eu ver. Ele é mate, olha lá. Ruby Rose 308 mate. Ganhei também esse esmalte que eu achei lindo, ó, tapete vermelho da Colorama. Esses eu ganhei do Moisa, obrigado. Tudo de bom? E agora vamos. Ah, tem mais presentinhos aqui, gente. Peraí, no meio aqui das comprinhas. Tenho mais presentinhos que eu ganhei também. Opa! Eu ganhei esta camisa. Linda da minha irmã, olha que coisa mais linda, ela é de manga comprida, nós compramos elas lá na Riachuelo, tava bem baratinho, não tava muito cara, tava, opa, R$ 59,90, tava em oferta, e é muito linda, é um tecido muito bom, e ela é da Pou. Muito bonita mesmo. Eu amei. Obrigadinho, Thaís. E da minha mãe eu ganhei também esta blusinha. É muito bonitinha, ó. Será que tá de ponta-cabeça ou se tá? Que ela é assim nesse tecido, eu não sei falar o nome, que é furadinho, ó. E ela é de. Isso aqui também pendurar, ó. Mas isso aqui eu vou cortar porque eu não gosto. Ela tem esse zíper no meio, ó. Super bonito também. Embaixo ela é assim, ó. A beiradinha da manguinha. E ela desse tecido todo furadinho, ó. É linda essa camisa. Ganhei da minha mãe. Aí junto com ele também ganhei essa calça. Tamanho 44, ó. Que ela tem esse detalhe na frente. E na ponta ela é assim, ó. Mas é muito linda essa calça. Atrás também ela é muito bonita, ó. Achei muito bonita. E a marca dela é Ink. Enfim, é essa marca. Ela tava por R$ 79,90. Achei assim, não achei que barato, mas. Até que tá normal, tá? Pela qualidade da calça, achei que ela tem bastante qualidade. Também foi de presente. Obrigadinho, mames. E vamos para os presentes que eu me dei. Primeiramente, eu comprei esses três livrinhos. Eu tava lá no shopping e, de repente, me deparei com uma área lá que tinha bastante livros. E eu achei que eram livros infantis. Aí eu fui do outro lado. E eu me deparei com livros, tinha livro desses livros que os professores pedem pra gente ler na escola, é A Moreninha, Dom Quixote, tinha vários livros, esses livros, sabe, mais populares, e tinha alguns livros que eu nunca tinha visto, tipo esse daqui, ó, A Dama de Espadas, que é do Alexandre Pushkin, sei lá, deve ser autor brasileiro também, tá, gente? Achei bem bonito. Dama de Espadas. Peguei este também, A Máquina do Tempo. Que é do Wells. H.G. Wells. Esse aqui, eu acho que. Eu não sei se são autores brasileiros, tá? Ah, não. Texto integral tá traduzido do original inglês. Esse daqui, vamos ver. Deixa eu ver.
tem alguma coisa aqui escrito, se ele é traduzido. É traduzido. Ele é russo. Legal, hein? Literatura russa, esse aqui. Esse daqui é do inglês para o português. A Máquina do Tempo, também achei bem legal esse livro. Tinha muito lá, gente. Se eu tivesse ficado lá mais 20 minutos, eu trazia uns 10 livros, sério. Eu só não trouxe mais porque a minha mãe ficou me chamando, me chamando, me chamando. E eu não. Enfim, eu não gosto que fica me chamando, aí eu já. Eu pedi esse daqui também do Júlio Verne. É A Viagem ao Centro da Terra. Também achei bem legal. Deixa eu só ver se ele é. É, ele é traduzido. Literatura. É. Ele é traduzido também, esse aqui. Mas aqui não fala de onde ele veio. É, Voyage ao. Deve ser ou de Portugal, sei lá. Voyage ao Centre de la Terre. Tá escrito? Deve ser português, sei lá, enfim. Mas peguei esses três livrinhos. Foi R$ 15 cada um deles e eu adorei. Só tenho que terminar de ler os meus que tá aqui pra começar isso. Ai, eu sou loucaça. Comprei pra mim, tava na promoção. É, comprava dois sutiãs e você pagava R$ 49,90. Então eu comprei esses dois, o preto e o. Como é que chama isso aqui? Florzinha amarela, não sei. Comprei este azul e um cor-de-rosa. O cor-de-rosa minha mãe pegou pra ela. Tamanho 44, tá? Comprei esse kit de meinhas, ó. Eu achei até que não ia me servir porque elas são infantis, mas ela serviu sim, tá? É, meu pé é pequeno, graças a Deus. Aí eu gostei. É infantil, paguei R$ 9,99 as três. Achei muito bonitinha essas meias. Comprei essas duas carçola, uma azul e uma amarela de bolinha. E esses presentes já foram eu mesma que me dei. Essa camiseta das princesas, eu achei muito lindo o desenho. Tamanho G. Eu sou assim, tipo, vidrada em camiseta. Sou a louca da camiseta, gente, adoro. Se eu ver uma camiseta, eu quero comprar. Essa daqui também, tamanho G, que é a da NASA, ó. Tem até um foguetinho voando. Opa, tá voando as coisas aqui também. Comprei essa daqui do Amor e dos Gatos. Ai, é tão bonitinha. Eu gostei da cor dela. Achei a cor dela muito bonita. E dos gatos também eu gosto. Peguei essa daqui parece ser bem fresquinha, o tecido dela é bem fofinho, ó. Escrito Rock. Rockers. Olha lá. O tecido dela é bem fofinho, bem fresquinho. Achei muito bom esse tecido, gostei muito. E por fim, essa daqui. Que eu achei também bem bonitinho, o pano dela é bem gostosinho. Escrito You Are Magic. Deve ser Eu Sou Mágica, né? E tem uma bola de cristal com um olhinho, uma mãozinha, as luas. Achei bem bonitinha. Tem uma vela. Achei bem legal. E é isso, gente. Esses foram meus presentinhos. Eu comprei alguns, foi na Riachuelo, alguns foi na Marisa. A maioria foi na Marisa, tá, gente? Que eu comprei. Na Marisa, comprei no. Comprei, não, ganhei na Riachuelo, na Pernambucanas.
Comprei os livrinhos. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. E é isso, gente. Só ia agradecer a vocês por ter os 4 mil inscritos aqui no canal. Fiquem todos com Deus. Um beijinho e tchau, tchau.